Venha fazer comigo um xarope caseiro para tosse seca, cansada e resfriado. Vamos estar utilizando a folha do guaco, da mangueira e também da laranjeira. Vamos estar colocando numa panela as folhas, uma xícara de açúcar e mexer até ela dar uma murchada. Vamos estar adicionando uma xícara de água e esperar por alguns minutos até dissolver todo o açúcar. Depois está prontinho, é só apagar o fogo, deixar esfriar e coar numa peneira para que não fique nenhum resíduo. Prontinho, pessoal, é só colocar no recipiente de vidro e tomar 3 colheres de sopa ao dia.